Você possui o que conquista. Bem-vindo a Summer's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Eu não vou tolerar fraqueza. Dor não é nada. Tropas liberadas. Não há força em servidão. Nasci para conquistar. Ações, não palavras. Alimentarei meu javali com ele. Não nos curvamos perante ninguém. Lute ou abra espaço para os que o farão.
sem espólios para o aliado foi eliminado. Nós lutamos enquanto covardes falam. Um aliado foi eliminado. Bristol parece estar com fome hoje. Eu não me esconderei atrás do escudo de outro. Você possui o que conquista. Eu não vou tolerar fraqueza. Neutralizado. Dor não é nada. Sem servidão. Seu valor.
que é nosso. Um aliado foi eliminado. Não nos curvamos perante ninguém. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Lute ou abra espaço para os que o farão. Você eliminou um inimigo. Enfurecido. Em frente! Neutralizado. Alimentarei meu javali com ele. Killing spray inimigo. Acabe com eles. Sem spoilers para os fracos. Não vai fazer diferença. Ninguém foi eliminado. Sua torre foi destruída. Double kill. Debandada. Eu governarei Freljord. O invocador saiu do jogo. Bristol parece estar com fome hoje. Eu não me esconderei atrás do escudo de enfurecido. Neutralizado. Ok.
Killing spree imediato. Sua torre fu distrutta. Eu não vou tolerar sua torre foi destruída. Uma nave foi eliminada. Sua torre foi destruída. Não há força em servidão. Não deixe de isso! O aliado foi eliminado. Não nos curvamos perante ninguém. Sua torre foi destruída. Preparar um novo inimigo. Seu inimigo foi destruído. O aliado foi eliminado. Seu inimigo foi destruído. Implacável. O invocador saiu do jogo.